O que tá acontecendo aí, mano? O que tá acontecendo aí? Ô, oh, peraí, o que tá acontecendo aí? Eu liberou pra pegar minha moto aí, ó. Você pegar sua moto? Ué, Cauê, tá acontecendo aí, Cauê? O cara tá brabo aí, hein? O cara tá brabo aí, você. Você tá brabo? É. Olha, daqui a pouco vai fazer um ano. Ô, oh, ô, oh, peraí. O que você vai fazer com isso? Vai dar na cara do Cauê. Dá na cara dele, não é, Cauê? Vai um pau nesse aí, ô! Ô, oh, peraí, mas você não ficou com medo, não? Eu tô até suado aqui, falei, ah, vou pegar esse cara, mas não pode pegar o cara. Você tá levando a brincadeira por quê? Rapaz do céu. Não tá levando a brincadeira, não? Fumeceu. Hã? Fumeceu. Ah, ele não ficou com medo, não, ô? Ficou com medo, não. Esse é macho, viu? Não ficou com medo, não. Acho que na cabeça dele falou, ah, mas será que esse cara tá falando verdade, não, mano? Eu acho que ele é, não sei. Não, mas o bichão. Olha aqui, ó, que você ia tomar ripada aqui na cabeça. Esse pau aí nem. Ah, o cara pegou um pau desse daqui, mano. Ô, meu cara. Ai. Mas o que aconteceu aqui? Nossa, mas todas as caixas aí de bagunça? Galera, ué, zoeira. A gente marcou aí pra trollar o Cauê, ó. Falou, Cauê? Mó um pouquinho te infartava? Ah, mano, mas não é possível, mano. Cara, mostrei as peças mó da hora pro cara ali e o cara chutou tudo o bagulho. Oh, cadê as suas caixas, a caixa da bagunça sua aí, Cauê? As caixas de não, mas você falou, gente, você chutou o chicote da Riva, tá ali dentro, mano. Foi tudo armação, viu? Pelo amor de Deus, não vai ir lá no meu canal, não me... Foi tudo armação? Falou, você sabia, Sam? Você achou que é brigas? Falou, você parar, esse cara tá louco, mano. A caixa em cima dele. Agora fudeu, mãe, agora. Ou separa ou leva a paulada? Não, mas é o Dani saiu correndo, por quê, Dani? Olha lá, o Dani é mais bundão. O Dani é mais bundão. Na hora que vai pro lado, o Dani é o fuga da galinha. Eu aprendi com um cara. Antes um covarde vivo que um herói morto. Sabe? Aí, ó, viu? Vai aí. Mano, olha aqui, chegou bem agora, mano. Rapaz. Olha aqui. Oh, manda um salve pra galera aí. Salve, galera. Por pouco não sai bosta aqui. Por quê? Ele é o dono da Pop, que já tá montando o parceiro de 150, tá ligado? Aí nós trollou, falou assim, mano, vamos chegar lá brabo, mano. Já chega chutando tudo, metendo louco no Cauê, pega um pedaço de pau, mano, que você vem buscar a Pop, que a gente termina a Pop, mano. Isso aí ia tá aqui, você não ia dar sabendo, ia dar bosta, não ia? Pegando o Cauê, ia dar bosta, ia dar bosta, hein, mano do céu. Quem que eu suou? O João ia vir com a faca de lá pra pegar ele. O João ia matar ele, mano. Ô, mas você é um viado velho, sabia? Eu? É. Por quê? Você não esperou eu gravar, fi. Eu ia ligar a câmera, fi. Agora não gravou nada. Não, mas você trolou... pega as câmeras aqui. É, ó. Vai ter que pegar o bagulho da câmera aí. Aí, fi. Ah, rapaz, esse negócio aí você pega lá. Vai ter que pegar o vídeo, galera, das câmeras aí, ó. É tudo na zoeira. A gente tem que ir pra trollar o Cauê. E aí, Cauê, toma água aí. É pinga. Ah, não, mas é Cauê, é um cara calmo, você é um cara calmo, né? É, esse cara não é brincadeira, mano. Você achou que ele tava de brincadeira? Essa mó da hora pro cara, o cara ficou brabo ainda, ficou louco. Ah, eu vi ali. Rapaziada, eu vim buscar uma moto aqui em Marília. Mas você fez, foi louco, é que o Cauê, tipo assim, né, já tem amizade. É. Mas, rapaz, você pegou, na verdade, você pegou o Cauê num dia bom. Você pega num dia ruim e dá ruim. Não, mas o engraçado foi o seguinte. O Cauê, ele ficou olhando com uma cara assim, ele falou, mano, não é possível que esse cara tá falando isso, velho. É, cara. Não pode zoeira, não me chama assinado. Os caras tá tudo tranquilão em volta, mano. Tá zoando esse cara comigo. Ô, mas... Você ficou com vontade de rir? Claro que ele ficou. Tinha hora que puxava o ouro. Você entregou o ouro um pouco. Tem que ser mais brabo, mano. Uma faca, né? Já chega chutando tudo. Não, aí faca, aí o cara já pega um braço de pau, dá bosta. Olha aqui, chega aí, olha aqui. Se o Lequim chegasse aqui na hora aqui, ia dar bosta. Até explicar pra ele que era uma gravação. Chega aqui, um cara que você nunca viu na vida. Com braço de pau pra cima do Cauê. Fala, hein? Como que não vai pra praia desse jeito, cara, querendo bater no Cauê, mano? Como que não vai? Olha lá. Ia berrar aí, mano. Mas, ó, seguinte, é pra falar aí também. A gente vai apresentar aí o que o projeto tá fazendo na Popzeira. Vamos mostrar então um projeto. É, um projeto mudou agora. O Pedro quer um bagulho louco. É você que vai andar sem placa agora na rua. Não vai chutar tudo de novo, não, né? Não, tá suave. Deixa eu jogar o pau longe aqui, ó, porque. Pelo amor de Deus, mano. Ó, galera, isso aí foi uma trollagem, hein? Foi uma trollagem. É isso aí. Tá bem claro, né, Bia? Vamos ali, não, tá bom. Olha lá. Pera aí, pai. Rapaz, essa bielona aí. Aí, galera, ó. Biela forjada? Na popzinha. Ô, louco, aí. Biela forjada, vai usar? É, fez. Malango. Bielinha ferza. Ó. Você tá doido, mano. Aqui, ó. Liga as carcaças da Pop. Carcaça da Pop. Você abriu a carcaça aqui já? Já abriu, já. Aí, já abriu o carcaça. Já é nessa medida aí, que ó. Já vai ficar.
Vai usar um pino de 2 e biela forjada. Biela forjada. Isso, acabou de chegar a biela. Tô fazendo essa flange conversora aqui, ó. Essa flange aqui, ela vai ter a furação interna de pop. Ainda falta acabar de abrir o centro aqui e dar um acabamento por dentro. Certo. E aqui nessas roscas aqui, ó, essas de fora aqui, ó, vai ser colocado os prisioneiros de 150 para usar a parte de cima de 150. Ah, entendi. Então, vai manter aqui a parte de baixo original, só que a parte de cima vai vir nessa flange. A parte de cima vai ser da flange. Entendi. Mas como vai ser? Vai usar uma junta embaixo? Não, não precisa nem usar junta, né? Só, e essa parte da lubrificação aqui vai fazer pra subir pra cima? Vai ser tudo da tampa já direto já em cima já. Entendi, vai fazer por fora. Vai ser fora. Tudo externo já. Top. Vai ser um projeto exclusivo no Brasil, na América Latina. Vai. Sempre vai ter alguém aí perdido. Peraí. Será que vai ser a pop mais forte da América Latina? Ah, eu não sei, cara. Eu não sei, porque sempre tem um cara aí perdido no mundo que tem uma pop original que dá 200 por hora, né? Né? Sempre tem os caras do YouTube que tem a pop que dá 600 por hora, né? Sempre tem. Mas a gente acha que vai ficar um projeto. Não, a gente acha não. Tem certeza, é. Projeto tão top, mano. Projeto insano aí. Quantas cilindradas vai ter esse motor, Cauê? Vai ter... Vai dar 170 chegou... mais ou menos, né? Não, vai dar mais, mano. Dá mais? E que pistão que vai usar? Pistão original 150? É pistão original 150 que vai usar? Não, acho que vai ter 59,5. É pistão 3mm de 150? É 59,5. Não era... É isso. 59,5. Ah, não, não vai ser pistão de 150, vai ser pistão de vareta. Pistão de vareta cabeçudo, viu? Pistão de vareta cabeçudo. Pino de 2, então o curso da Pop 100... É 55,5. 55,5, é menos que o da 150. Vai dar... Mais 4. Vai beirar umas 200 cilindradas? Ele vai ficar quadrado, velho. Porque vai ser 95,5, 95,5. Vai ficar 59, top, mano. 59,5. Vai ser o motor. 59,5. Vai ficar top, hein? Nossa, vai ficar top, vai mesmo, né, mano? 165 cilindradas. É, 175 cilindradas. Motorzão quadrado, que é. Motor quadrado, rapaziada, é o curso. É o mesmo tamanho de pistão com o tamanho de curso. É um motor quadrado. Aí o comandão. Um comandão top, um TBI de CBR 250. TBI de CBR 250. Lembrando que essa moto aqui é uma Pop 110, ela é injetada. Nossa, vai ficar massa, hein, Pedrão? Massa, mas assim, é uma moto só pra curtir, galera. Não é moto dia a dia. O Pedrão já até comprou outra moto. Já até comprei outra moto e outra porra pra usar no dia a dia. Essa moto aqui é só pra rolezinho. Top. Só pra dar aquela chaveadinha. Entendi. Pegar uns maluquinhos de 160 desprevenido. Desprevenido. É isso aí, hein? Então vai ser um projeto único aí. Eu creio que você já viu um projeto desse no Brasil? Não, desse na Pop não. Na parte de cima de 150 na Pop. Nunca, você nunca viu? Nunca. Então, rapaziada, é um projeto inédito aí, ó. Na verdade, esse projeto aqui já tá iniciado faz tempo, só que a gente mudou agora. É porque demorou pra chegar a biela. Chegar a biela. Né? Não tinha biela na Ferza e demorou um tempo pra chegar a biela. Agora a biela tá aqui em mãos. Pode tacar aqui na quebra, né? Esse bagulho aqui é forjado, rapaz. E ó, galera, outra coisa pra falar aí, aqui não adianta, cara, motorzão assim, ainda mais quando é um nível de preparação desse aqui, vai tempo, velho. É isso aí. Eu tô falando pros meus inscritos que vão perguntando assim, mas é a Pop, é a Pop. Vai demorar, vai tempo. É um negócio que... Alguém já fez isso aí, Cauê? Não tem. Só eu mesmo. Só o doido. Então, rapaziada, ó, Vai lá no canal do Pedro aí, ó. Pedro919. É isso aí, vai ter bastante conteúdo de Pop. Tem conteúdo de tudo lá, né? Mas o conteúdo focado mesmo é na Pop. Então, pra você que quer ver essa Pop aqui, fica de olho no canal dele, já se inscreve, que logo vai chegar os vídeos dele andando aí. Vai ter bastante conteúdo lá da Pop. Vamos ver se é nóis. Vai, zica, mas ó, Cauêzão, mano. É só uma trollagem. Pede desculpa agora pro Cauê aí, pelo amor de Deus. Faz uma. Desculpa então, hein, Cauê. Tá desculpintado. Desculpintado. É isso aí, ô. Fala, você correu um sério risco de morte aqui hoje, viu? Sério risco de morte, porque o Alequim chegou 4 minutos depois. 4 minutos depois. Se ele chega na hora, filho. Não, eu tava morto. Você tava morto? Eu tava morto. Mas você tava morto. Ele ia bater no peito de lá, mas não tava. Não, mas se for ver, não, nós ia separar. Pô, mas se for ver, ia ficar da hora, porque aí que ia ficar da hora mesmo. Só que ia embora com um pouquinho de sangue, né? Se seu Não, mas dá nada não. Então, rapaziada. Tamo junto, galera. Valeu. É isso aí, rapaziada. Então, vocês gostou da trollagem aí. Além da trollagem, a gente trouxe aí pra vocês verem como tá saindo o projeto da Mob Pedro aí. Beleza? Até o próximo vídeo. Tamo junto. Broken dreams.
in my boat.